Bom dia, bom dia, bom dia! Tudo bom? Vamos lá, quarta-feira. Hoje é dia de treino com peso. Vamos lá! Treininho com peso hoje para a gente fortalecer também nossos membros superiores. Bom dia, pessoal. Bom dia, Lê. Bom dia, Ana. Oi, Elisa. Bom dia, meninas. Tudo bom? Aiê, tudo bom, Pati? Tudo certo? Vamos começar o nosso treino hoje. Tô me sentindo meio escura. Escura. Vamos ver se eu aumento aqui uma luz, porque eu tô me sentindo meio escura. Essa daqui é minha. Tá, vai ficar fraca. Vamos lá, pessoal. Bom dia, vamos entrando. Meu Deus. Bom dia para vocês. Lembre-se que hoje é dia de pezinho. Certo? Cada um pegue a sua garrafinha, pegue o seu pezinho. Ah, não tem garrafa feita em casa. Um saco de arroz, pode ser, né? Um saco, dois saquinhos de arroz, dois saquinhos de feijão. Importante é a gente pegar alguma coisa. Se não, também pega nada, faz só um movimento junto com a gente, certo? Bom dia, Jaque. Oi, André, bom dia, Mi. Tudo bom? Como estamos? Firmes, fortes? Oi, Ana. Firmes e fortes? Vamos trabalhar? Membros superiores hoje, trabalhar um pouquinho de costas, tríceps, de tudo um pouco hoje. Bom, gente, hoje eu vou fazer aquela aula. Tá muito escuro. Eu tô me achando tão opaca, tão escura. O que vocês acham? Tá bom? Dá pra ver direitinho? Me sentindo muito, muito escuro, gente. Será que se eu abrir a porta aqui melhor? Continua uma escuridão. Tá muito escuro, pessoal? Não? Tá ótimo? É? Ah, então tá bom. Nossa, é que eu tô me vendo muito escura. Será que é meu celular? Deixa eu ver. É o meu. Sabe, o meu tava com aquele negócio muito baixo, eu acho. Isso, é verdade. Então vamos lá. Gente, hoje eu vou fazer aquela aula que ela é sequencial. A gente vai fazer vários exercícios. Ah, Andressa, bom dia. Normal aqui, a porta aberta não fez diferença. Tá, mas é bom pro meu calor. Então, vai deixar aberta, aberta. Olha só, tá ok, beleza. Aquela aula sequencial. Então, a gente vai fazer vários e volta pro início. Então, hoje eu não posso deixar de fazer a minha cola, porque senão eu esqueço dos exercícios, né? Por que que é legal fazer assim? Porque para membros superiores tem vários que são rapidinhos, né? E aí se for fazer só ele é pouquinho, ainda mais que é peso é leve. Então a gente tem que fadigar a musculatura através da repetição hoje. Certo? Vamos lá. Vou deixar, tá? Tô segurando só para vocês verem e lembrando que hoje a gente vai usar. Oi, Márcia, você por aqui. Que bom. Vamos lá, gente. É, saudade. É, deixe lá o seu pezinho e vamos começar. Oi, Dai. Tudo bom? Rose, Silvane, vamos lá, vamos lá. Então, para começar, vamos trabalhar um pouquinho do core, da postura, né? Da nossa respiração. Vamos relaxar, vamos arrumar aí a nossa postura para poder iniciar da melhor forma, certo? Ai, dá uma soltada. Coisa boa, né, gente? Vamos lá. Vem comigo agora na respiração, três vezes direto. Inspira pelo nariz, solta o ar pela boca. Inspira pelo nariz, solta o ar pela boca, certo? Pose para print. Ai, meu Deus.
É, tem que começar a fazer pose para print, né? Ai, para vocês fazerem print, que lindas. Vocês são muito lindas, né, Jaque? Ai, linda. Vamos lá, ó. Desativei o negocinho que faltava ali. Três respirações. Inspira pelo nariz, solta pela boca. Trabalha bem esse processo, tá bom? Vem comigo, vamos começar. 3, 2, 1. Inspira. E solta pela boca. Mais uma vez, inspira. Solta pela boca. E a última, inspirou. E solta. Joia! Três vezes agora eu vou fazer. Inspira, solta. Quando esvazia, eu faço a apneia, eu tranco a respiração e puxo a barriga lá para dentro. Vamos trabalhar esse abdômen. Gente, não aproxima aqui, tá? Eu amplio, eu abro a minha caixa torácica, eu encho de ar o peito e depois na hora de soltar eu não vou fechando, tá? Minha ideia é manter aberto. Vem comigo? 3, 2, 1, inspirou. Solta. Inspira. Solta, bom dia, Lu. Bom dia, pessoal. Vem de novo. Inspirou. Solta. Solta. A última. Inspira. Solta. E solta. Bom dia, pessoal. Bom dia, quem tá entrando. Maravilha. Vamos começar então. Primeiramente, solta lá a musculatura, solta as articulações, vem aquecer. Pessoal, como eu falei para vocês, hoje são vários exercícios rapidinho, né? Os exercícios mais curtinhos de membros superiores, principalmente. Claro que temos também alguns para exercícios de membros inferiores, mas a gente vai dar mais ênfase. Então, como eles são rapidinhos, a gente vai fazer vários na sequência, certo? Em vez de fazer de dois em dois, a gente vai fazer 10, volta. 10 exercícios e volta, certo? Então, a gente não pode perder muito tempo hoje, tá? A primeira vez eu explico, né? Bastante. E depois a gente. Lá na frente, vem. Depois a gente já vai pegar a dica, certo? Bem tranquilo, pega o seu pezinho, pega a sua garrafinha, saco de arroz, saco de feijão. Quem quiser pegar aquele de 5 quilos também, fica à vontade, né? Vamos lá, do lado. Vamos aquecer. Vamos aquecer. Já viu que começa o joelho doendo, aos pouquinhos vai parando? É só aquecimento articular isso aí, gente. Falta um bom aquecimento, tá? Dá uma corridinha no lugar. Vem, vem, vem. Vem, vem. Segura, vamos lá. Quem quiser, liga uma musiquinha, certo? Já liga uma musiquinha aí pra motivar. Que aqui não pode ter música. E vamos ao polichinelo? Oi, Adri.
Tudo bom, Karine? Vamos lá. Polichinelo 30 vezes para aquecer. 3, 2, 1 e vem. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 9, 30. Uhul! Maravilha, maravilha. Vamos lá. Fugiu. Já teve um fujão aqui. Gente, ó. Qualquer parada de explicação, eu quero vocês se mexendo, hein? Não pode parar. Certo? Então, aqui eu vou começar explicando e vocês estão lá em movimento. Pega a garrafinha. Primeiro exercício, agachamento com elevação ponta do pé. Básico, simples assim. Vamos começar a aquecer esse joelho, né? Então, peito aberto, barriga pra dentro. Força onde? Dá pro meu pé aí? No calcanhar, tá? Quando eu faço um agachamento, como se eu fosse sentar, ó, eu tô aqui no meu banquinho, como se eu fosse sentar, tá vendo? Eu tô chegando até lá e subo na pontinha do pé. Sento, pontinha. Sento, pontinha. Quem quiser pode usar a estratégia de sentar, porque garante que o movimento vai ser bem feitinho, tá bom? Certo? Vem comigo? 15 vezes, 3, 2, 1 e vem. 1, pontinha, sobe, valoriza a pontinha. 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Opa, tem que sentar de novo. 15. Joia! Corridinha, corridinha, gente. Enquanto eu explico, vocês estão se mexendo. Junto agora, chute com soquinho. Ah, que ruim, dá. Chute com soquinho, ó. É um tchuf, tchuf. O braço faz o quê? Estendo o cotovelo. Estendo o cotovelo. Fica ali na altura do peito e vai fazer um movimento aqui. E a perna... Quem não quiser erguer, que tiver com dor, faz só a elevação de joelho, tá? Então, ou faz aqui, ó, o braço, ou chuta lá na frente com a perna mais estendida. 3, vou começar. 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, abdômen. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Correndinho, correndinho. Não para não, enquanto eu explico. Mãe, o estife. Caiu lá, né? Estife, quem lembra do estife? O estife eu tenho bem pouca flexão de joelho. Eu vou jogar o meu quadril pra trás, mãe, sem arcar minhas costas. Não pode arcar. Hã? Posso ir na piscina? Ainda não. Tá? Então eu não arco as costas. Eu deixo ela encaixada. Vou desenrolando, descendo e volto. Eu tenho que ir até onde o meu alongamento deixa. Se eu chegar, eu quero ir mais, quero ir mais, quero ir mais. Comecei a arcar, tá errado, certo? Então tem que ser bem retinho. Vem, três, joelho bem, bem pouquinho flexionado, só destrava. Três, dois, um e vem. Um, dois, olha a barriga, peito aberto.
3, a cabeça com banca. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, alonga glúteo, 15, corridinho, mantenha a corrida que eu vou pro próximo. Tríceps coice, ó, mantenha a mesma postura do estife. O que é a mesma postura? Quadril. Joga o quadril para trás, inclina o tronco, o joelho bem pouquinho flexionado. Meu cotovelo eu vou levar lá para trás. A minha ideia é estender. Parou. Ei. Isso é bem boazinha, gente. Lá atrás e volta. Lá atrás e volta. Tá? Então é aqui o movimento. Ó, eu travo a barriga, travo o peito aberto. Mantenho meu cotovelo e estendo e volto. Estendo e volto. Ok? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, estica. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mantenha a corridinha no lugar. Vamos lá. Agora temos afundo. Sim, afundo. Com desenvolvimento. Então eu levo meu pezinho no alto, uma perna na frente, a outra atrás. Quando eu abaixo o braço junto e subo, fechando lá em cima. Então, eu vou fazer um, tá bom? Vamos comigo? Tranquilo, né? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3. Olha o afundo, hein? Direitinho. 4, 5. Se tiver com dificuldade, faz só o braço. 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca o lado, tá? Três, dois, um e vem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, última, 15. Bom dia, pega ali, Du. Mantém a corridinha, tá? Não para não, vamos lá. Remada alta. Parei aqui, deixa ali, ó. Conta já, vai lá, deixa lá no cantinho. Vem comigo, ó, eu subo. Quando eu subo, o meu cotovelo tá mais alto do que o pezinho, certo? Não vou subir assim, ó. Subo lá grandão, certo? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, a barriga, 13, 14 e 15. Mantém a corridinha. Vamos lá, gente. Elevação frontal e lateral, tá? Esse aqui, se você quiser, ele vai trabalhar muito bem abdômen, hein, gente? Então, concentra a força no abdômen, peito aberto, fácil. Eleva a frente, eleva ao lado, tá? Parece fácil, mas é difícil, ele cansa, certo? Então, vamos bem bonitinhos. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, solta a altura do ombro. 4, 5, 6, 7, 8, ó a barriga, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Maravilha! Como é que é? Correndo! Mantenha a corridinha. Rosca direta, né? O bíceps. E depois a remada. Bíceps bem de boa, gente. Esse pezinho vai estar leve. Então, vamos que vamos, só pra movimentar, como eu falei. A gente vai trabalhar pela repetição hoje, tá? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, deixa coladinho, ó. 3, deixa colado o cotovelo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora, a gente vai fazer a remada inclinada. Só que pra gente trabalhar mais, eu vou fazer ela unilateral, certo? Então, é o seguinte. Lembra daquela posição do stiff que eu jogo meu quadril lá pra trás, né? Joguei, peito aberto, barriga pra dentro. Inclinei, tá certo? Eu deixo o braço lá na frente, tá vendo? Ó. E aí eu puxo uma, volto. Puxo a outra, volto. Então aqui, ó. Um. Ó o cotovelo. Eu tô puxando meu cotovelo lá atrás. Aberto. Pode ser aberto. Tá? Remada, ela seria mais fechadinha. Mas eu quero fazer mais aberto, porque acho que é muito leve. Então vai pegar mais. Tá bom? Vai como se fosse um crucifixo aí. Certo? Inclinou. Peito aberto, barriga pra dentro. Mantém o braço lá na frente. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, inclina, 5, olha lá na mão, 6, 7, fecha as costas, 8, 9, 10, 11, 12, 13, barriga, 14, 15. Joia, mantenha a corridinha. Último exercício dessa sessão é a elevação, flexão lateral com elevação, que eu adoro, pega bastante a cinturinha. Então eu inclino e elevo. Volto. Meu quadril não mexe, tá? Eu só esmago lá do lado e volto. Tá bom? Subi aqui pra não ver minhas esmagadas. 3, 2, 1. Ó, lá no alto. Eu empurro lá no teto e volto. 2, 3, esmaga. 4, vem. 5, sente alongar. 6, 7, ó o quadril parado. 8, 9,
10, 11, esmaga, 12, 13, 14, mais uma, 15. Troca o lado, mesma coisa, 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Correndo, correndo. Não para, não para, não. Vamos lá. Agora a gente vai voltar no início, ok? Vamos lá, rapidinho agora. Toma uma água se precisa e a gente volta lá no primeiro, lá no nosso agachamento com elevação. Quem quiser, faz o sentar e levantar, ok? Agachamento, depois o chute, depois o chifre. Vamos lá. Vamos, agacha. 3. Uma postura, hein? Olha esse agachamento bem bonitinho. 3, 2, 1 e vem. Agacha bem. Pontinha. 2, 3, sem pressa. 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tranquilo? Firme e forte. Chute agora. Lá na frente com aquele movimento do soquinho, certo? Vem comigo. 3. Quem não quiser fazer o chute, faz joelhada. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uhul, maravilha, o stiff. Vamos lá? Gente, perna bem pouquinho flexionada, só destrava, arruma a postura, barriga pra dentro, deslize e desce. 1, não pode curvar. 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais uma, 15. Joia, agora é o tríceps de coice lá, né? O nosso tríceps lá atrás, certo? Mantém a postura. 3, 2, 1 e vem. 1, sobe esse cotovelo. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Estende lá atrás. 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15. Certo? Vamos lá. Agora nós temos o afundo com desenvolvimento, ok? O afundo com o desenvolvimento. Pessoal, quem quiser apoiar pé na parede, assim, para não ficar se escorregando, para garantir o equilíbrio, pode ficar à vontade, tá? Fechou lá em cima? Lembra? Aqui, ó, eu tô falando porque o meu tá escorregando. É, fecha lá em cima, quando desce, abaixa o braço junto, tá bom? 3, 2, 1 e vem. 1, barriga pra dentro. 2, 3, 4, trabalha costas, traz esse cotovelo lá atrás. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uhul, troca o lado. Arruma a postura, né? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, movimento para baixo, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais uma, 15. Adoro, vai fazer a noite, eba! Joia, Aline, vamos junto. Remada alta e depois elevação lateral e frontal. Remada alta, aqui. Lembra que o meu cotovelo, ele é mais alto do que o pezinho, certo? Postura, joelho flexionado, olha o joelho, destrava. Dica, trabalha esse abdômen no exercício de braço, tá? Peito aberto, 3, 2, 1 e vem. 1, olha o abdômen contraído, 2, 3, trabalha ele, gente. 4, puxa com vontade o abdômen, 5, 6, trabalha. 7, 8, contrai, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais uma, 15, elevação frontal e lateral, ok? Vem comigo, 3, 2, 1 e vem. 1, olha a barriga para dentro. 2, 3, 4, barriga. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Maravilha! Vocês percebem que nos exercícios de membros superiores a gente consegue mais trabalhar abdômen? Porque no agachamento a gente acaba soltando, né? É mais difícil. Então, foca nos membros superiores, forçar muito esse abdômen, tá? Agora, tranquilo, a rosca direta, né? O bíceps e a remada, que é mais ou menos um crucifixo invertido, na verdade. Né?
3, 2, 1 e vem. 1, abdômen. 2, 3, não solta. 4, 5, não solta. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Fácil, né? Mas mantenha essa barriga pra dentro, gente. Vamos lá. Lá na frente, 3, 2, 1, ó, mesma posição lá, hein? 3, 2, 1, olha lá na mão e vem. 1, 2, 3, ó a barriga, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, deixa pra mandar, e 15. Agora, último exercício, lateral. Flexão lateral, esmaga abdômen, esmaga a cinturinha, certo? Esse funciona, gente. Olha, tive cada depoimento desse aqui. Vários alunos agora, eu dou risada sozinho. Vamos lá, 3, 2, 1 e vem. 1, 2, esmaga. 3, não solta a barriga. 4, 5, mana. 6. 7, mana, ajuda ele. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, no sofá não, né? 15, limpa na blusa. Outro lado. 1, 2, 3. 4, 5, 6, depois eu me troca. 7, 8, 9, 10, 11, esmaga bem. 12, 13, 14, mais uma. 15. Fechamos a segunda série. Vamos à terceira? Dá tempo, certo? Depois só os abdominais e fechou. Certo, gente? Mais um de cada. E vamos que vamos. Agachamento, pontinha do pé, certo? Vem comigo? Agacha direitinho. Pode ser devagar, mas agacha bastante, hein? Certo? Coloca um banquinho bem baixinho pra sentar. 3, 2, 1, ó, agacha, pontinha, 2, quase de cócoras, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Maravilha! Chutinho, chutinho agora, hein? Quem quiser faz só ajoelhada. 3, 2, 1, vem! 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Woo!
Maravilha! Estife! Alonga. Posterior de coxa e glúteo. Peito aberto. Barriga segura. Barriga pra dentro. Costas bem retinha. E desce. Vem. Um. Dois. Três. Não desmonta as costas. Quatro. Olha pra frente. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. 13, 14, 15, joia, maravilha, tríceps, coice agora, lá atrás, tá? Flexiona um pouquinho o joelho, inclina, cotovelo alto, 3, 2, 1 e vem, 1, olha pra frente, 2, 3, peito aberto. 4, barriga pra dentro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tô discutindo só um com meu filho aqui, né? Vamos lá. Próximo é o afundo com o desenvolvimento, certo? Lembra que quando desce a gente fecha as escápulas lá atrás, tá? Pra gente trabalhar costas, tá bom? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca outra perna. Mesma coisa. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Remada alta. Remada alta e elevação frontal e lateral. Tá acabando, gente. Bem tranquilo, hein? Remada alta. 3, 2, 1. Subiu. 1, 2. Lembra a barriga, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E agora, elevação frontal e lateral. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8,
10, a barriga. 11, 12, 13, 14, 15. Hoje temos que alongar esse ombro, né, meninos, meninas e meninos? Ok, rosca direta, bem rapidinho. 3, olha o abdômen, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tranquilo, né? Esse tá muito levinho. Dá pra pegar muito mais peso. Agora, o nosso crucifixo invertido, meio remada, meio mistureta. Vamos lá. Posiciona, quadril lá pra trás, joelho flexionado, abdômen contraído, peito aberto, unilateral. 3, 2, 1 e vem. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, flexiona o abdômen, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Maravilha? E pra fechar... Ai, já! Não tá na hora mesmo. Lateral. Vamos esmagar, hein? Quero essa cinturinha feita. 3, 2, 1. Contrai o abdômen e vem. 1. Solta o tronco. 2. Olha o braço lá no alto. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca o lado. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Maravilha, agora coloca o colchonete e vamos aos nossos exercícios abdominais. Continua com o pezinho que a gente ainda vai usar, tá? Deixa lá. Vou baixar aqui. Tá bom. Agora, folhinha 2, porque hoje o bicho foi... mais intenso aqui. Canoa twist. Remador. E reloginho. Parece que eu tô toda torta ali. Tô meio 3D. Vamos lá. Canoa twist. Inclinou. E vamos fazer a lateralidade. Certo? Depois o remador. Ai, meu Deus. Certo? E por último, o reloginho, que é aquele aqui. Segura o pezinho e vem pro lado e pro outro. Certo? Vem comigo? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 2, 1 e vem. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Traz o joelho, traz os pés próximos ao glúteo, reloginho. Eu vou apenas tirar a cabeça, tem que tirar o ombro e vou fazer ele na lateral. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gente, esse é normal a gente sentir um pouco mais de pescoço, tá? Porque tá ele solto fazendo o trabalho. Dica, não aproxima, né? Mantém afastado e foca no abdômen, certo? Mas pode sentir um pouquinho sem problema, tá bom? Vamos ao twist. Novamente. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Remador. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aproxima o pé, reloginho. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uhul! A última! Gente, não vai dar tempo. Rapidinho. 3, 2, 1 e vem! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Remador! 3, 2, 1 e vem! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14. 15. Relógio. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos lá. Para fechar com chave de ouro, vira pranchinha. Uhul! Gente, prancha 20 segundos. 3, 2, 1 e vem. Aê! Maravilha! Fica lá de cócoras. Fechar. Mais alguns minutinhos só. Segura de cócoras, fica lá. Viu o pessoal falando que já tá melhorando, né? Não consegui, agora já tá melhor. Tô bem feliz. Esse movimento aqui primário, muito importante, ajuda muito nosso dia a dia. Devagar, vai estender a perna e alongar. Posterior, alonga. Segura. Flexiona. Devagar, sobe. Deixa eu elevar vocês. Subindo. Vamos lá, gente. Ó, preciso puxar um pouquinho o braço à frente. Ah, o dedão. Pois é. Mas aos poucos vai voltando. Puxa bem, tá, gente? Porque esse exercício aqui a gente trabalha muito o ombro hoje. Outro lado. Ó. Quiser virar a mão, pode, tá? Só alonga. Relaxa. Lá atrás da cabeça, ó. Montou lá atrás. Vou tentar alcançar o mais longe possível. Troca. Relaxa, entrelaça e empurra as costas agora sim. Agora eu arco as minhas costas. Relaxa a cabeça lá no meio. Relaxou, atrás, peito aberto. Respira, respira. Vamos que dá. 3, 2, 1, inspira, solta, solta mais uma vez e vem, soltou. E a última, e vem. Solta. E solta. Muito bom, pessoal. Maravilha, vou encerrando aqui porque o tempo já deu, hoje foi corrido. Vocês deixam lá no comentário como é que foi, tá? Quem conseguiu, quem foi tranquilo, né? Quem tinha um pezinho mais pesado, talvez tenha forçado um pouco mais, tá? Sexta-feira, então, é dia de HIIT! Dia de Tabata, dia de suar a camisa, hein? Vem comigo?
Espero vocês, então, na sexta-feira. Façam uma ótima quarta, uma ótima quinta. E sexta-feira a gente tá aí de novo, certo? Beijo grande pra vocês, se cuidem. Ah, gente, puxa a perna atrás. Faz um pouquinho de alongamento aí que a gente não fez, tá bom? Faz, puxa, faz o exercício. Beijo grande, se cuidem!